Olá, segundo ano, tudo bem? Nossa aula hoje de arte, nós vamos falar sobre o Dia da Árvore. Olá, turminha. Precisamos falar sobre algo muito importante que está acontecendo em nosso país. Por ganância, o homem está destruindo a natureza. Estamos acompanhando pela TV as queimadas que estão acontecendo em nossas florestas. E a fumaça vai se espalhando, chegando até em outros estados. Com ela sabemos o tamanho da destruição. Que triste! Estamos em uma época em que chove muito pouco. Uma faísca na mata seca pode causar um grande e descontrolado incêndio. Para a limpeza de pasto para a agricultura, por exemplo, o homem está acabando com plantas e animais que são muito importantes na natureza. A Amazônia e o Pantanal estão sofrendo muito com as queimadas. Muitos animais acabam morrendo cercados pelo fogo. No dia 21 de setembro, comemoramos o Dia da Árvore. A árvore limpa o ar e nos fornece oxigênio, alimentos, assim como moradia aos animais. Precisamos cuidar da natureza, não queimar, não poluir, não destruir. O futuro do planeta depende de nós. Como crianças, devemos levar aos adultos tudo o que aprendemos e jamais esquecer que a natureza precisa sempre e sempre precisará da ajuda de cada um de nós. Vamos fazer a nossa parte. Faça um cartaz conscientizando as pessoas sobre a importância de cuidarmos da natureza. Pessoal, não precisa ser em cartolina, não, tá? Pode ser até mesmo no caderno de desenho de vocês, no caderno de arte. É um desenho com alguma frase, olha aqui. Defenda os animais, não faça queimadas, SOS Amazônia e Pantanal, a natureza precisa de nossa ajuda. E aí vocês façam um desenho e uma escrita embaixo, uma legenda, tá bom? Sobre esse tema. E além de tudo, né, essas queimadas também faz muito mal para nós, né? Respiração fica horrível, tá havendo demais. No interior do estado de São Paulo também, muitas queimadas. Então é um assunto assim bem preocupante, certo? Então eu gostaria que vocês fizessem o cartaz, um desenho e uma escrita embaixo. Não precisa ser em cartolina, não. Pode ser no caderno de desenho ou no próprio caderno de atividade de vocês, tá bom? E aí então a tia Lê fica aguardando. Um beijo.